our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Pra vocês. E aí, como é que vocês estão? Eu postei uma foto aqui com o Manu. Tem um monte de gente perguntando. Cadê o Samuel? Cadê o Samuel? Cadê o Samuel? Samuel tá ali no quarto. Mas essas fotos, gente, é velha. Essas fotos já é um pouquinho antiga já. Que eu tirei com o Manu. Tá? Samuel tá ali no quarto. Vocês também é demais, viu? É isso, isso é um saco.
Ela, seu filho, tem desde sábado. É. Não. De sábado pra domingo, né? Porque é domingo que eu fui ver. Foi, assim, reparar que ela ficou rouquinha. É do tempo mesmo, né? Que esse tempo tá doido. Igual agora de manhã, tá um pouquinho frio. Né? Tá nublado, tá um pouquinho frio. Aí vai chegando depois, vai ficando calor. Até eu, gente, eu nem tava. Eu nem tava assim. E eu acordei com o nariz escorrendo. Mas normal do tempo, né? Aí, hoje ela não vai pra escola, não. Vai... Tô dando remédio ela, né? Aí ela não vai, não. Melhor ficar aqui com a mamãe. Aí amanhã ela vai, porque... Foi de... Praticamente sábado pra domingo, né? Então, domingo só aqui, tal. Aí eu tô dando o remedinho. Ela já tá até melhorando. Mas aí eu preferi nem levar ela hoje, não. Porque aí ela toma o remedinho, fica comigo, né? Eu fico vendo. Tá melhorando e tal, tudo direitinho. Aí amanhã, eu vendo que tá... Ela já tá até melhor. Mas eu vendo que tá mais... Melhor, muito, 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 muito... Aí ela vai pra escola, entendeu? Aí vai ficar hoje aqui com a mamãe. Merlia tá na dindinha dela. E eu tenho umas coisas, né, pra resolver hoje. O dia tá corrido, gente, de verdade. Nossa, ontem foi domingo, dia de descansar e tal. E eu não consegui descansar, tive que resolver várias coisas, né? E hoje também... Não vai ser diferente, né? Eu vou ter que resolver também bastante coisa. E pra quem está perguntando, também pra quem tá falando já, pessoas já sabem, né? Já deduzem o que aconteceu, né? Que eu me mudei. É, gente, eu sempre fui assim, né? Vocês sabem. Piscou, mudou. Vocês até zoam e brincam com isso. Tipo, é uma coisa normal praticamente da minha vida. Só que eu não estava com os planos, assim, tipo, muito tempo pensando nessa coisa, nessa possibilidade de eu me mudar, entendeu? Só que apareceu uma oportunidade, né, de uma casinha menor, bem menorzinha mesmo, de verdade. Só que ela é toda pintadinha, toda bonitinha, toda direitinha, entendeu? Muito bonitinha, gente, sério. E... Sobre valores também de aluguel, essas coisas, muito bom, né? Um preço ótimo, de verdade, nossa. Aí é tipo assim, vou dar um exemplo pra vocês. Vou dar um exemplo de alguma coisa que não é a minha situação, tá? O valor, nem nada disso, só um exemplo mesmo. Uma pessoa gastar 5 mil e uma pessoa... Poder gastar desses 5 mil só 1.000 não ia fazer uma diferença grande. Então, foi o que aconteceu comigo, né? Vocês sabem, praticamente dando um, né? Eu sou sozinha pra tudo, de verdade. Pra resolver as minhas coisas, pra tudo, gente, de verdade. Tudo que vocês imaginar, eu que penso, eu que resolvo, eu que vou atrás, eu que faço, eu que isso, eu que aquilo. Então, eu achei muito bom, né? Porque, pra quem também não sabe, eu tô construindo a minha casa, eu tô em obra, tá? E já também, graças a Deus, minha casinha já fica pronta. Tipo assim, pronta ao total. Total, 100%. É claro que não vai ficar, né, gente? Mas... Quando ela tiver no contrapiso, tiver as coisas direitinho assim, sabe? Eu pretendo já me mudar pra ela, porque aí eu vou continuando a obra dentro dela, entendeu? Mas falta muito pouquinho, gente, sério. Já, esse mês mesmo, se Deus quiser, já vão bater a laje. E aí já vão fazer o contrapiso e é isso, gente. Nossa, eu tô muito feliz, de verdade. Muito feliz mesmo. Tem pessoas que tentam, né, estragar minha felicidade, mas não consegue, porque Deus é maior na minha vida. Mesmo que às vezes eu fico cabisbaixo, fico desanimada, triste, mas aí são coisas da vida mesmo, do dia a dia. E são coisas do dia a dia mesmo, gente, cansaço, sabe, do dia a dia. Porque eu tenho
uma filha maior que já estuda, tem uma bebê também que ainda não tem 1 ano. Tô gravidinha, tenho que resolver coisas de médico, tenho que resolver coisas pessoais minhas, coisas pessoais, sobre outras coisas, sabe? Muita coisinha. Então, eu queria aqui falar com vocês, né? Sobre isso. Foi uma oportunidade muito boa que eu tive, mas foi uma coisa rápida, sabe? Por isso que quase sempre é desse jeito comigo. Tipo, piscou, mudou. Porque são oportunidades que aparecem na minha vida que eu vejo que não vai aparecer de novo. Aí eu vou e pego. Igual, eu não pretendo ficar aqui, tá? Muito tempo. É só enquanto a minha casa está acabando, né? Porque ela vai bater a laje, vai fazer o contrapiso. Enquanto faz tudo isso, né? Eu vou ficar aqui nessa casinha. E é igual eu falo, né? Ela, Sophie, praticamente, ela fica o dia todo na escola, né? Praticamente, assim, dando uma coisa assim. A Merlia, praticamente também, quando eu tenho que fazer umas coisas, quando eu tô muito enrolada na semana pra poder fazer as coisas, porque, gente, é sério, eu não posso entrar em detalhes aqui das coisas que eu resolvo, mas se eu falasse pra vocês, vocês falariam assim, Ashley, nossa, tipo, você faz tudo isso sozinha, tipo, você consegue, como é que você consegue organizar a sua mente pra tudo isso? Mas é de verdade, gente, de verdade mesmo, tô falando pra vocês entenderem um pouco a situação, que eu resolvo tudo. Então, muitas das vezes eu prefiro deixar ela na dindinha dela. Muito de confiança. Ninguém tem nada o que falar da minha filha. Porque ninguém é parente da minha filha. Minha filha só tem eu, a dindinha dela e o dindinho dela. Que são os meus amigos. A minha amiga é praticamente minha irmã. Ela é uma mãe praticamente pra mim, gente, sério. Tudo que eu pergunto, tudo que eu preciso, ela me ajuda, ela me fala. Porque ela também já tem 3 nenéns, né? Ela já tem 3 crianças e um pouco mais velhas do que o meu. Então, ela sabe bastante coisa, ela passou também bastante coisa na vida dela. Passa bastante coisa na vida dela. Então, aí é uma ajudando a outra, sabe? E eu tenho total confiança. Ela é madrinha na minha filha. E eu falo assim, sabe? Que a família que a minha filha tem, que a Merlia tem, é eu, a dindinha dela, né? Que é essa minha amiga. E o dindinho dela também. Só. De verdade. Não tem mais ninguém. Só elas. Só eles e eu. Só. Então, é isso. Sabe? Ninguém tem o que falar nada dela. Gente, sério, eu tô muito animada, sabe? Eu fico bastante animada, assim, quando eu mudo, né? Vocês sabem. Só que, igual eu tô falando, né? Hoje, nossa, gente, meu nariz tá escorrendo. Hoje eu tenho essas coisas pra resolver, né? Pra acabar de resolver. Eu tenho que ir lá na outra casa pra tirar algumas coisas que ficaram, né? E tem coisa que eu vou trazer no carro. E tem coisa... E resumindo o que eu tava falando, que eu até esqueci, né? Eu entrei em outro assunto e esqueci o que eu estava falando. Dindinha dela, a ela, praticamente, né? Nos dias que ela vai pra escola, ela fica, né, de manhã até a tarde na escola. E o Carlinho tá trabalhando de manhã até a tarde também, de 7 às 5. Então, praticamente, eu fico aqui sozinha. Eu fico sozinha resolvendo as minhas coisas o dia todo. E é isso, né, gente? Explicando aí pra vocês, nesse modo que eu tô falando, sobre essa casinha aqui, né? Que praticamente eu vou ficar aqui o dia todo sozinha resolvendo as coisas, porque igual, eu saio, resolvo uma coisa, volto, faço alguma coisa dentro de casa, saio, resolvo uma coisa, volto, resolvo outra coisa dentro de casa. E nesse tempo de obra também tem bastante coisa pra resolver, já tem que resolver coisa de poste, de luz, essas coisas tudo, então só eu que vou ter que resolver.
Gente, vou acabar de lavar aqui minha roupa, que eu parei aqui pra poder falar uma coisinha com vocês sobre que eu me mudei e tal, só pra atualizar vocês, pra vocês não ficarem, ai meu Deus, e tal, isso e aquilo. Só que eu vou acabar de lavar minha roupa, entendeu? Porque igual eu falei, né, eu tenho bastante coisa pra fazer hoje. É, vou acabar aqui de botar pra lavar, vou dar uma ajeitada ali nas coisas, né, porque eu tô ajeitando aos poucos, tipo, praticamente já tá tudo no lugarzinho, tudo bonitinho, mas eu tô ainda acabando de resolver as coisas, tá? Tipo, detalhes, coisas assim que eu tenho que colocar no lugar, assim, tal. É, vou acabar aqui e depois eu volto com vocês, tá? Eu amo vocês, gente, sério, eu já falei isso. Vocês estão vendo assim, sabe, que eu tô feliz? Gente, sério, eu tô muito feliz. Porque é igual eu falei, cara. Minha casinha não tem preço, é igual uma pessoa falou pra mim. É um passo pra trás pra dar dois pra frente. Gente, eu vou colocar essas roupas brancas aqui. São bem pouquinhas, olha. Mas aí eu tenho que lavar separado. Eu gosto de lavar essas roupas separado. E eu não tô com tempo pra poder lavar na mão. Vou botar na máquina, mas aí eu coloco só elas. E aqui, gente, eu não pago luz aqui. Ai! É tudo junto. Então eu posso lavar direitinho assim, sabe? É... Essa calça, eu vou colocar ela. Eu comprei esses dias, gente. Vocês viram na foto, né? Ela tem um aberto aqui, ó. Na parte do, das laterais dessa parte aqui, assim. Ela é aberta. Aí eu vou colocar ela também, porque ela é clara. Eu tenho que dar uma limpadinha nessa parte aqui, ó. Da máquina. Eu vou colocar só essas roupas aqui, que são as roupas claras mesmo. Pra poder bater. Vou colocar aqui no... Ali tá... Acho que eu vou colocar no 1 mesmo, né? Ou no 2. Vou colocar no... Vou deixar no 2, que aí fica um pouquinho mais acima da roupa. Vou colocar aqui o sabão. Ó. Gente, casinha pequena. Me dá até ânimo pra poder fazer as coisas, de verdade. Eu coloco o sabão em pó assim, gente, porque muita gente já me falou de colocar ali, ó, estragar nessa parte aqui. E estragar o sabão, a máquina. Aí eu coloco assim mesmo e lava muito bem, tá? Lava muito bem, fica bem cheiroso, bem lavadinho. Vou colocar esse sabão, esse amaciante. Aí o amaciante eu jogo também um pouquinho aqui e boto um pouquinho aqui. Só que eu ainda tenho que limpar, igual eu falei pra vocês. Eu vou limpar ainda essa parte ali. Mas eu tô lavando de uma vez, porque é o tempo que eu tenho pra lavar. Ó, vou colocar aqui brancas. Vou aumentar esses negocinhos aqui. Aí já tá enchendo. Que aí sai quase seca, né? Aqui já seca. Ela peidou! Fala a verdade, gente. Cada um aí tem um truque de fazer alguma coisa. Qualquer coisa. Dona de casa sempre tem um truque. Sempre. Ou se for pra lavar roupa, ou se for pra lavar louça, ou se for pra organizar a casa. Cada um tem um jeitinho de fazer, sabe? Cada um. Ninguém praticamente faz as coisas iguais. Então é por isso... É, vocês me falaram, né, sobre esse negócio do sabão ali, que eu não podia botar sabão... É, em pó, porque tinha que ser líquido, que senão estragava aquilo ali, que não sei o quê. Então, depois, a partir disso, eu gosto de comprar sabão em pó. Mas, a partir disso, eu comecei a jogar por cima da roupa mesmo. E lava, não fica com mancha na roupa. Fica cheiroso do mesmo jeito. Lava de qualquer jeito, fica do mesmo jeito que lava, assim, lava normal. Então... Esse é o jeitinho que eu tô lavando aqui, entendeu? Já coloquei aqui. Aí eu vou fazer o quê? Vou colocar a roupa branca. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.